Welcome to Mr. JC, your go-to destination for the latest tech, coolest gadgets, and everything in between. Now I seek what you teach. I never leave. I always should have stayed.
Microfone de lapela boia V10 instalado aqui. Esse áudio já é com boia V10. E eu tô aqui no ambiente aberto pra fazer um teste pra saber se realmente ele vai cortar a conexão ou não, pra ver se realmente ele cumpre o que promete, o tal de 50 metros aí, beleza? Nada melhor do que vir aqui passar pra vocês um pequeno vídeo como esse aqui, de um bot 5G. Vou começar a distanciar, beleza? Estamos aí mais ou menos, eu vou até contar com meus passos, que é basicamente 1 metro, certo? Vamos lá, 1, 2, 3, 4. Olha aí, disposta, já vejam aí se corta a conexão. Eu vou ficar parado aqui, ó, se não cortou a conexão. De frente, 4 metros, teste 1, 2. Esse é o áudio com boia BY-V10, que é um microfone de lapela da boia. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem um pouco mais de 10 metros, porque eu comecei a contar aí mais ou menos 2 metros para frente do celular. Mais um teste aí com o microfone boia de lapela. Esse é o áudio aí, mais ou menos 10 metros do celular. Estão testando. Virei de costas para o celular, para a gente saber se a conexão vai cortar ou não. Estão testando áudio com microfone boia, que é um microfone sem fio de lapela. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Estão testando áudio com microfone boia de lapela. Teste 1, 2. Será que cortou a conexão? Só um teste. 1, 2. Tem uma coisa que eu quero falar aqui pra vocês, pessoal, que eu tô andando e o microfone tá batendo aqui. Então se você ouvir um tuc, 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 é porque o microfone tá batendo. Se você tiver uma blusa que fica fixa, não acontece esse barulho. Eu não sei o que tá fazendo, mas eu já tô falando, porque tem um microfone que eu testei, e às vezes tá um tuc, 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 é ele batendo aqui, certo? Já me perdi aqui na contagem. Acho que tava, sei lá, mais de 10. Mas vamos lá. Som testando. Cara, eu acho que tem uns 30 metros aqui já. Vou vir mais. Som teste. Áudio com microfone boa de lapela. Não sei se tá cortando ou não, mas tô bem longe. Não sei se tá dando até pra ver eu aí no celular. Mas eu acho que esse teste aqui já tá bom, galera. Se não cortou, o microfone é brabo. Vocês podem comprar tranquilo que esse microfone aqui é brabo. Se ele não cortou, porque eu tô bem longe, virei de costa várias vezes. E se ele não cortou, realmente ele é bom. Pessoal, vai instalar, é muito fácil. Como ele é plug and play, é só plugar, apertar o botão aqui de ligar, a luz fica azul e realmente já conecta. É muito fácil. Simples assim, é plugar o receptor, ligar o microfone, ele vai ficar com a luz azul e já está sincronizado aqui. E esse áudio que vocês estão ouvindo já é com o próprio microfone da boia. E agora o áudio com o microfone da boia. Tem um redutor de ruído aqui, tá, pessoal? Vou ligar daqui a pouco, agora que eu ligar, vou falar pra vocês. Um recadinho aqui, se você querer comprar lá no Brasil, entre em contato comigo, vou deixar o link do WhatsApp. Você pode comprar pelo mesmo valor lá da China, aqui no Brasil, comprando comigo. Tem vários outros microfones, tem fio, tem microfone de mesa, tem vários microfones da boia. São grandes. Quanto os microfones da boia, vocês estão bons. Boia é sinônimo de qualidade, certo? Agora o teste aqui com o Bravo.
ventiladorzão aqui já ligado, não está com o redutor de ruído ativo no momento. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que faz. Como eu falei, tem esse botão aqui azul, ó, que ativa o redutor de ruído dele. É só apertar uma vez, dar um clique, olha aí a luz ficou verde. Quando não está no redutor de ruído, a luz é azul, apertou uma vez, fica verde e já está funcionando o redutor de ruído desse microfone, beleza? Esse é o áudio aí com microfone, Boya V10 e redutor de ruído ativo, certo? Eu vou tirar o microfone agora só para mostrar para vocês sem o microfone. Vocês têm que saber se é o áudio que vocês vão ter talvez num ambiente fechado, nem eu tô aqui, ou o ventilador virado para vocês. Será que o microfone é essencial ou não? Eu faço isso, pessoal, porque talvez vocês vão gravar um quarto fechado com o ventilador, beleza? Com o microfone, sem o microfone, para vocês saberem se realmente vai ajudar vocês a entender. Eu comprei esse microfone aqui na loja oficial da Boya, dentro do AlexCraft. Essa loja aqui, ela envia muito rápido, a 4.8. A comunicação deles é muito boa, o tempo de envio também é 4.8, enviaram aqui assim que eu comprei no outro dia, já foi enviado esse produto, chegou aqui muito rápido no Brasil, esse produto aqui não é taxado. Eu tô mostrando essa página aqui porque eu tenho que saber se comprar, mas se não compraram, tá entrada errada, certo? No meu caso, que é o Android, eu comprei a entrada aqui Type-C. Vocês vão vendo aqui, ó, tá vendo aqui, ó, TY-V1 iPhone. Então esse aqui, olha aqui a entradinha, tem uma entradinha lá para iPhone, certo? Você muda a foto, essa aqui já é Type-C. Então quem quer comprar para Android, é esse aqui, ó, Type-C, beleza? Esse aqui vem com dois microfones, entrada para iPhone, e esse aqui vem com dois microfones, entrada para Android, beleza? Só para deixar claro para vocês dois, para vocês não comprarem a entrada errada. Então o valor hoje... O dólar de hoje está R$168,57. Espero ter ajudado, não ficado nenhuma dúvida nesse review. Valeu, tamo junto.